Samsung Galaxy M23 5G ou Poco X4 Pro 5G? Qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da tela de ambos os celulares. Referente à tela, o Galaxy M23 vem com uma tela TFT PLS LCD de 6,6 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 400 ppi. Já o Poco X4 Pro vem com uma tela AMOLED de 6,67 polegadas, Full HD Plus, com 120 Hz, com 395 ppi. Referente ao peso dos celulares, o Galaxy M23 pesa 198 gramas e tem 8,4 milímetros de espessura. Já o Poco X4 Pro pesa 205 gramas e tem 8,12 milímetros de espessura. Referente à bateria, tanto no Galaxy M23 como no Poco X4 Pro, em ambos os celulares você vai encontrar uma bateria de 5.000 mAh. Referente às câmeras, o Galaxy M23 vem com um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 50 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já no Poco X4 Pro, você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 108 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide, e a outra é uma câmera de 2 megapixels, para fotos macros. Já na câmera frontal, o Galaxy M23 vem com uma câmera frontal de 8 megapixels. Já o Poco X4 Pro vem com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Samsung Galaxy M23 5G, você vai encontrar o processador Snapdragon 750G, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Já no Poco X4 Pro 5G, você vai encontrar o processador Snapdragon 695, com 6 GB de memória RAM e 128 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Poco X4 Pro 5G se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Samsung Galaxy M23 5G ou Poco X4 Pro 5G? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.